honest, wanna steal this. Bottles at the club, yeah. Bass that you can feel, bitch. We just turn it up, yeah. Man, we on that real shit. Count it, count it. Count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. Count it, count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Modest touch on every verse. Counted 100 of these, ayy. Counted 100 of weeks, ayy. Started off Q203, ayy. Now in the hills, all this heat, ayy. We the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Conquered, then we came. Get the hell out of my way, ayy. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out United. Mas, Emily, vem, como você mudou? É surpresa em me ver. Eu tô muito surpreso, velho. Como assim, mano? Nossa, você tá muito diferente. O que você tá fazendo aqui em casa? Como você chegou até aqui, velho? Talvez eu tenha mudado um pouco. Eu pedi um endereço pro Negueba e ele me trouxe até você. Foi um pouco difícil convencer ele, mas ok. Caraca! Nossa, mano, mas aí, velho? Eu acho que você não deveria estar aqui não, velho. Por que não? Por causa da nossa briga? Não é por causa que a gente brigou nem nada, velho. Porque, sei lá, velho, acho que eu segui agora, voltei pra casa aqui com os moleques e sei lá, velho, não quero mais aquela vida de antes, sabe? Meu pai lá e nem isso, tá ligado? Ué, como assim, novato? Levanta pra falar, que eu não tô ouvindo direito. Eu saí da casa do seu pai também. Você saiu da casa do meu pai? Não quero mais aquela vida. Mudei por completo. Você deve estar furioso, velho. Ainda mais comigo ainda, por causa de mim, velho. É sério. Ele ficou bravo e me chamou de traído também. Caraca, velho, você mudou totalmente. Mudou, sei lá, velho, você mudou o rosto, cabelo, roupa, tudo, estilo tudo, eu velho. Mudei. Você gostou? Foi por ti que eu mudei. Por mim, velho. Que por mim, mano? Nossa, deixa eu ver seu carro. Caraca, mudou até o carro, mano. Até o carro você mudou, velho. Até que eu curti, mano, a nova cor. Nossa senhora. Véi, mas é sério, o negócio é. Ó, meu, você tem meu número, depois a gente conversa. Mano, ninguém pode ver você aqui. E principalmente uma pessoa, velho. Ué? Velho, sério, eu voltei as minhas lembranças. Ah, esquece. Mas ninguém precisa. Ninguém pode ver você aqui, velho, sério. Tá? Depois você volta, depois a gente conversa pelo WhatsApp, sério, tá sério, sem brincadeira, não fica magoada não. Tá, eu vou. Depois a gente conversa, tchau. Meu Deus, velho. Mano, o que ela tá fazendo aqui, mano? Vai dar merda isso, doidão. Mano, a minha vai me matar, velho. Caraca. Mano, nossa, se a minha tivesse aqui, meu amigo. Eu era um homem morto, mano. Eu era um homem morto, doidão. Puta que lá, mas nossa, deixa eu entrar, mano. Vou nem, mano, falar pra isso pra ninguém, velho. Meu, o que eu vou falar pra essa mina agora, doidão? Mano, não sei, velho. E a minha quer saber dela também, mano. E agora já ela vai querer saber da minha também. E nossa, tomara que ela não me siga, sei lá, no bar, tá atrás de mim em algum outro canto, velho. Na moral, mano, vamos meter o pé, vai entrar lá dentro. Puta que lá, merda. Agora azedou o pé do fone, mano. Vambora. Ai, que barulheira é essa, mano? Que barulheira é essa, mano? Nossa, mano, não vou pra escola não. Ai, que droga. Tá tocando aqui, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Vai dar pum. Nossa, baixa, pega aqui, baixa. Alô, cadê? Alô? Desce. E aí, Mia? Ai, caramba, me acordando nessa hora da madrugada. Madrugada, cadê você? Você tá atrasado já. Atrasado por quê? Pra faculdade? Eu tô te esperando há tempão, cadê você? Faculdade?
Eu já dei umas 50 voltas aqui em casa e você não chegou ainda. Ah, não, tô saindo de casa, então. É, eu tô aqui pegando o carro, tava só limpando o pneu aqui. Ah, tá, então corre. Tá bom? Tchau, Gatinho. Tá, então te busca aí, falou. Tchau. Eita, pega, tô atrasado pra faculdade, caralho. Não acordei com o despertador, Dudão. Nossa. Que porra, eu tô com essa máscara aqui, velho. Que desgraça que é isso? Mano, deixa eu me trocar, mano. Vou me tupar, mano. Nossa, na mão, deixa eu me tupar. Vambora, cara. Sai da frente, pelo amor de Deus, velho. Nossa, mano. Pelo amor de Deus, velho. Caraca, mano, não acordei com o despertador. Desgraçada. Que merda é essa? Que merda é essa, doidão? E aí, viado? Meu Eclipse, velho! Que foi? Nossa, mano! Parece que viu fantasma, viado. Caraca, velho, é que tava guardado. Você arrumou lá e trouxe de volta? É, velho, tava lá guardadão. É porque tipo, tinha certas pessoas aqui na... Você trouxe... Ah, você tirou minha placa na endereça, velho. Mano, porque né, a polícia, mano. A polícia. Mas aí, viado, eu não pude trazer porque tinha certas pessoas aqui na casa, tá ligado? Que tinha medo dele, mano. Ah, tem a ver. Tô ligado nessa parada aí, e aí, o gato sai e o rato faz a festa, né, velho? É, mano, tive que estar assistindo aqui, eu preciso dar um oi pra ele, pô. Caraca, mano, que saudade que eu tava, mano. Dá um beijinho, não rejeita meu beijinho, não. Amanhã eu vou levar ele de volta, né, viado? Ah, mano, de novo. Mano, pô, por que não dá pra deixar com essa placa aí, não, Dedão? Por isso, viado. Não, mas essa placa aqui é outra placa. Esse carro é único aqui, viado, com essa estampa, doidão. Ah, Ah, então vou ter que usar só nas corridas, Dedão. Usar nas corridas, e olha lá ainda, olha lá. Olha lá o quê, Meu Deus do céu, mano. Demorou. Cuidado, velho. Faculdade, viado. Você vai pra faculdade? É, tem que ir pra faculdade. Mano, tava atrasado, tá ligado, né? É o quê? Atrasado. Mano, eu falei pra minha. Há umas 2 horas atrás que eu tava saindo de casa, velho. Eu tava. Tinha acabado de acordar com o telefone, né, velho? Ó, liga o celular aí. Alô? Não, o Bluetooth, quer dizer. Alô, tá ouvindo? Mas Eclipse, viado. Nossa, você é louco, mas é chave, dá nada. Véi, a polícia pegar, eu não te conheço. Ah, mas não, quem conhece, cara, sabe? Eu vou lá falar que o camarada amarelo tá junto comigo. Eu vou pintar o cabelo, velho, porque aquela vez tava cabelo vermelho ainda, eu vou pintar o cabelo assim, nada. Eu vou pintar, eu vou falar isso. Eu vou falar que é você, tá nem aí. Não, é tu que tá falando. Eu vou falar pra ele puxar o RG, filho. Ah, filho, mas você tu tá apanhando, né? Ah, mas nós é cúmplice, Cúmplice! Eu vou... Cúmplice também vai pra cadeia, cúmplice também se ferra, mano. Tá, eu apenas tava dando uma volta com o meu carro. Mano, por que eu fui ainda bem que pelo menos... Ah, mano, na moral, velho, que eu... Mano, por que você apareceu com o Eclipse, doidão? Você podia aparecer com aquela sua carcaça que você chama de Opala lá, que você chamava de Opala, né, velho? Mano. Se bem que você nem tinha mais, é o Silva, né? Mano, se a polícia aparecer... Nossa senhora! Tá porra! Nossa, passei no meio dos dois carros ali, meu amigo. Nossa, vi Jesus, mano. Ah, falei. Tava com o quê? Se a polícia aparecer, mano, eu falo que estava fazendo uma volta pela cidade com o meu carro. E viu meu amigo. Correndo, da polícia. Mão, e a polícia correndo atrás dele. É, depois deu a fuga da polícia, por quê? Você tava com medo de parar? Aí, mano. Daí eu falei, pensei, nossa, mano, você é bandido que querendo assaltar meu amigo. Ah, com a sirene. Eu parei o carro. Eu parei o carro e falei, beleza. E daí eu botei som alto. E comecei, e aí afundei o pé. E eu não escutei a sirene vindo. Eu não escutei a polícia batendo em mim quando eu fui parar o carro. Não. Cop the police, power, stop! Cop the police, stop! Não, pô. Sam! O que eu tava aí fazendo, Dudão? Mano, velho! Dudão! Mano, cadê você? Passa aqui na frente! Dudão! Olha, você tá vindo aqui! Viado! Mano, mete o pé pra faculdade, doido! Eu tenho que buscar a minha ainda, mano! Fudeu! Puta que lá merda, mano! Vai lá pra faculdade! Falou, desliga o Bluetooth aqui, velho! Falou. Caraca, já esquecendo da minha ainda. Ó, passa aqui, ó. Dá uma buzinada pro trouxa ainda, ó. Vambora. Pelo amor de Deus. Nossa, mano, fala nisso, eu tenho que passar aqui nessa escola pra ver o VTK, mano. Faz tempo que eu não vejo aquele bunda queimado do cara, mas logo na escola aí, velho. Sabendo que ele tá de Mustang, pelo jeito que o Simon tá colando lá com ele, tava falando lá. Mas aí, doidão, nossa, mano. A Emily, velho. Ô, peraí. A Emily veio lá em casa de manhã mesmo ou foi um sonho? Não, acho que o sonho eu tava sonhando com. Não sei, não.
É, velho, foi verdade mesmo, Dudão. Eita, piga, mano. Tomara que aquela menina não venha mexer o saco, velho, agora, velho. Falou que mudou, que não sei o quê. Quero só ver, mano. Quero só ver. Não, eu quero dizer, não quero ver, não, velho. E nem a minha, mano. Nossa, a minha descobre, mano do céu. Azedou o pé do frango, mano. Na moral, velho. Azedou bem azedado, mano. Na moral, mano. Pelo isso que. É, mano, ficar longe, velho. Ficar longe. Agora que as coisas tá dando certo, voltei com a Mia. Pelo amor de Deus, é o que faltava mesmo, velho. Na moral, mas aí. Deixa eu acelerar aqui, não. Aí, deixa eu acelerar aqui. Mia! Esse aqui, velho. Cadê? Mia! Ô, Mia! Ô! Não tem problema, Mia! Menina! Ó, e aí, gatinha? Tô. Tô no tempo, né? Você sabia que a gente já perdeu o primeiro horário, né? Primeira aula? Uhum. Não, cabulagem não, velho. Eu já cabulei hoje. Ô, quer dizer, ontem. Desse jeito você vai prejudicando a gente. Eu foi mal, velho. Foi não, mal. Não quero também. Ah, não quero o quê, doida? Não, quê? Quero mais. Eu não quero mais. Ah, tá bom. Então você vai ficar sem as 5 aulas aí, filha. Nunca mais! Ó, eu! Prometeu uma coisa muito forte. O que te atrasou assim? O que aconteceu? Foi que o pneu. Eu falei que tava limpando o pneu? Ele estourou? É, estourou, velho. Ah, por que você não avisou, pô? Por que você não mandou mensagem? Ah, foi mal, velho. Tava trocando lá. Mas aí, vamos muito bem. Que nós tá atrasado, tá. Dudu. Não pode ficar conversando, não, velho. Entra aí. E aí, você viu o carro que eu tô hoje? É, que carro é esse? De quem que é? Você não conhecia, não? Não, você não conhecia! É meu carro, velho! Seu carro verde? É! Meu Eclipse! Porque eu deixo ele guardado por causa de... Que não! Ah, você é muito design, não, né? Eu gostei, ele parece aqueles carrinhos de... Igual o quê? Igual com o carro? Igual aqueles carrinhos de daquele filme que você gosta. Ah, o Velozes Furiosos? Verdade, mano. Isso! Mas é igualzinho mesmo, velho. Você me fez assistir aqueles filmes todos aí. Claro, pô, Velozes Furiosos é vida, tá brincando, né? Tá brincando, né? Tá brincando. Cadê? Deixa eu ver se o guardinha tá aqui, velho. Tem. Tem ninguém, não? Acho que o guardinha tá aqui hoje, não. Peraí, deixa eu ver. Tá não. Glória a Deus. Ele cobrou estacionamento de novo pra mim, velho. Pelo amor de Deus, velho. Ele cobra pra você? Ele cobra, mano. Ele não cobra pra você, não? Não. Só porque é menina bonita, vai. Mas ele não fica de gracinha, não, né? De conversinha. Não, ele só pediu meu número uma vez, mas... Quê? Ele só pediu o número. Ai, tá bom. E você não passou, não, né? Não, né? Ah, bom. Pensei que era amor mesmo. Mas dormiu bem? O que você fez ontem? Ah, dormi bem, velho. Mas eu cheguei tarde. Não sei por que eu cheguei tarde, velho. Não lembro agora, velho. Não lembro nada, não, mas. Ei, vamos parar aqui hoje, ó. Você tem alguma coisa pra me contar? Não, é por quê? Sei lá, você tá meio. Ah, tô agitado, não tô atrasado. Desce aí. E o Sam tá me esperando, pelo jeito. Olha lá. Oxe, que os caras estão tocando violão em cima do carro, mano. Que? Tinha que ser o Gustavo esse viado. E aí, Gustavo? Porra, esse Gustavo? Ela me fez vender meu carro. Logo eu que amava. Não, pera. Tá errada a música, velho. É, eu errei. É, caralho. Nossa, o carro tá bonito. E esse doidão aí, velho? É um amigo nosso, hein, mano. Qual é o nome dele? LK, mano, prazer aí. Vocês já passam o tempo de estudar, o cabelo tá branco. O que aconteceu? Por que tá chorando aí, cara? Uma torcida pela música dele, que me fez lembrar da Morena. A Morena que você perdeu pro Zé Droguinha? Ih, mas ele não chegou ali com nada, velho. Ah, se encontrou, hein? Fica assim não, pô, fica assim não, Sam. O Meirinho que me expulsou da sala, velho. Eu perdi 5 pau, né? O professor te expulsou da sala, meu? Expulsou, mano, falou pra você pra mim. Ó, o bagulho é o seguinte, cara. Mete o pé daqui, eu tenho papo pra ficar
preto, de tanta porra. Eita porra. Oxe, vamos denunciar pra coordenação aí, velho. Por isso eu posso falar isso não, velho. Eu vou ficar aqui fora, velho. Vai lá, mano. Não, que fora, não, mano. Não, vamos lá, mano. Tá chapando, tá chapando. Ô, mano, mas eu vou errar pro meiguinho, velho. Ô, mano. Não, tem essa não, mas aí, vamos entrar lá, galera. Tu toma trocada pra caralho, velho. Bora lá, bora lá. Não, mas peraí, nós vamos conseguir entrar na primeira, né? Tá no horário da segunda já? Já tá na. É, então assim. Sai da frente, foda! Sai da frente, mano! Tá seu comentário! Nossa senhora, visão bonita! Metade de segunda aula já deu, não! Você é louco, ele tá brincando, né? Sacalho! Porra! Mano, ô, nós vai ter que prometer fazer umas promessas pra Jeová pra poder nós entrar na aula do professor, velho! Nossa! Prometer até a alma, velho! Calma aí, vambora! Ai, que droga, velho! Nossa, mano, sou eu que me ferro, mano! Sou eu que tenho que falar pra recuperação nessa merda, velho! Os caras saem primeiro que eu e o ferrado fica onde? Nossa, mano, não, porque eu sou otário, sou vagabundo, tá com trabalho, né? Não, nunca eu. Meus trabalhos, nossa, aquele professor tá de marcação comigo, Dudu. Tá de marcação comigo. Pro Erd é o caramba. Eu não preciso. Pro Erva? Não, precisa sim. É vago. Para com isso, moça, pode ser não, velho. Pode ser não, é o todo maconheiro dá o anel, velho. Tô falando com ele pra ele parar, ele. Eu só vou parar, mano. Porque senão esse cara vai não tapinha no meu cigarro ainda, mano. Não tô ligado. Não, tapinha nessa... Cara! Nossa! Vacilão. Já falei pra você parar com esse bagulho de fumar aí, mano. Fumar leva ninguém a nada, não, sabe? Mano, e aí, velho? Mano, seu pulmão vai ficar na cor do João, velho. Calma aí, leva sim, pô. Leva a morte isso daí, mano. Para. Alguma coisa leva não. Leva nada, não. Não, mano, seu pulmão vai ficar da cor do João, doidão. Você quer isso? Sua vida? É o quê? É, mano. É. Fica preto? É. Que é uma cor maravilhosa, mas não pro pulmão, velho. Não, pô, não, pô. Olha, ó que cor maravilhosa. Meu amigo. Mas não pro pulmão. Mas aí, vamos meter o pé aí, mano. Gostado dessa faculdade já. Ainda bem que hoje é sexta-feira, essa merda. Fala da pão. Falou, sexta-feira. Sextou, moleque. Sextou. Falou em férias? É, meus amigos. Meus amigos. Para, meu. Até deu uma autoestima agora, velho. Bateu uma alegria, sabe? Então, Dudão. Mas mano, aí. Aí, vamos beber cachaça hoje, mano. Ah, fião, partiu virar. Vixe, bebê. Pinga até o. Até eu começar a ver três faculdades, Dudão. Pinga doidão. Eu também, filho. Todinho, caramba, velho. Todinho é pros fracos. Os fracos que tem namorada? Nós que você falou? O quê? Ih, rapaz. Que você falou? Eu já falei, né? Bebei um pouquinho, né? Vamos pra cabelinho branco. Bebei um pouquinho, né, velho? Só um pouquinho. Que você falou? Não, que beber, né? Tem que beber, né? Bebadinho! Você falou uma coisa pra mim? Você tá fugindo pra mim, sabe do quê? Fugindo pra falar pra mim. Eu até me embolei aqui. É, tô vendo, meu amor. Não, mas calma aí, a gente fala. Não, ah, mas eu posso beber uma cachaçinha hoje? Não. Tá. Uma cachaçinha. Me fala, quem é Emily? Ai, de novo esse papo? Não, vambora aí. Não. Papo de putjones, velho. Papo de putjones. Pelo amor de Deus. Se você tá fugindo do assunto, é porque você tem alguma coisa pra esconder de mim, ó. Não, tenho nada não, ué. Mas então, por que você não quero fala? Falar assim não, velho. Pra que falar disso aí? Ficar voltando no passado aí. Eu chapa. Quero saber. Fala pra mim. Ô, gatinha, para com isso aí, véi. Sextou, moleque. Hoje é dia de. Mano, você já viu aquele vídeo lá, véi? Dia de maldade? Hoje é dia de maldade, dia da porrada, tomar porrada, dar tiro, tomar. Tomate. Não, deixa eu continuar. Hoje é dia de tomar óleo de caminhão, tomar óleo de carreta. Hoje é dia de pegar. A gente tá na banda, quebrar o instrumento da banda. Pegar quebrar o violão do violeiro. Quebrar a sanfona do sanfoneiro. Hoje é dia de maldade, hoje é dia de. De roubar os outros no ponto, roubar chinelo, dar pra namorada. Hoje é dia de maldade, velho. O que vocês estão falando, menino? É aquele vídeo, você nunca viu? Não. Eu vou botar no carro ali, tá? Tem no carro ali. Não. Vou botar. Não. Mas aí, gatinho, o que você acha de a gente ir lá pra sua casa lá fazer alguma coisa? O que foi? Não sei, nada. Ué, velho, você tá sentindo mal, a gente não vai não, mano. Não é isso, é porque. Deixa. Por que o quê? Será? Você quer que eu conte esse bagulho pra você? Você tá estranho, parece que tá distante de mim, sabe? Eu não tô distante de você, não, doida. Você tá pensando em alguma coisa. Tô pensando em caixa. Eu sei o que eu tô pensando, mas e aí? Quer que eu te mostre o que eu tô pensando?
quero. Ah, então vamos pra casa. Aqui não dá pra mostrar, não. Ai, pode ser chato, tá mal, mal breca. O que é? Pé de breque, velho. Corre, viado! O que foi? O Bersen é do professor, não. O gente de maldade, filho, dá nada, não, vai embora. Mete pé. Mas aí, o que você acha? Nossa, parece que não é a Mia que mostrava que era. Não. Você viu o Simon aí, mano? Tá fazendo aqui, Gustavo? Sei lá, você correu aí do professor. Ele pegou o bagulho do professor. É, velho, ele correu pra lá. Cadê? Ô, oh, vamos lá, mano. Valeu. Chega, Mia. Ô, na moral, você não tá parecendo mais a Mia que eu conhecia, não, velho. Que era doidona lá na cama. O quê? Não é nada. Ah, tá. Tá estranha, véi. Parece que você não confia mais em mim. Não é isso. É o que então? Não, mas para com isso aí, gatinha. Vai ser nem a minha que eu conheço. É, eu acho que você tem razão. Ah, então o que você acha? Dá o papo, já deu o papo aí, dá o papo pra você agora. Eu. Tá, então mostra o que você quer mostrar. Não, mas você vai querer. Eu vou. Ah, agora você falou minha língua. Entrei. Ah, agora você falou minha língua. Agora eu senti firmeza na minha coisa. Mas assim, ó, vou falar pra você, ó. Peraí, eu não sou esse moleque não, ó. O negócio é. Você sabe, você me conhece. Se você não tiver vontade, ou se você não quiser, mano. Na moral, a gente não precisa fazer nada. Eu acho que. Tá na hora, né? É por isso que eu amo essa menina, bicho. Na moral, demorou. Tá mesmo então, né? Tá. Fechou e tal. É, eu tava sentindo, tava meio estranho esses dias. Mas aí, vambora? Vamos lá que a noite vai ser longa hoje. Mandar um TBT pros caras lá. Você vai lá, puto, caralho. Xinga o Simon no WhatsApp, por favor, velho. Ah, deixa eu pegar o telefone aqui, vem. Mas aí, vambora lá pra casa, lá. I'm happy that you're here with me. I'm sorry if I tear up. When me and you were younger, you would always make me cheer up. Taking goofy videos and walking through the park. You would jump into my arms every time you heard a bark. Cuddling your sheets. Olha lá, se liga, se não, olha o que ele vai falar, Esse é o bagulho, esse é o meme do dia de maldade, dá uma olhada. Eu de logo de manhã, levar bolsa, levar marmita, roubar celular, roubar tênis. Dá sandália pra namorada. Dá com presente pra namorada. Bicho é louco, mano. Bicho é louco, mano. Que diabo. Mano, loucão de joga esse cara aí, velho. O cara mandou um áudio no grupo desse, velho. Olha lá. Porrada. Olha as merda, velho. De onde tira esse bagulho, velho? Bicho tá louco, mano. Ele teve decorado, né? Ele acordou fumando droga, não é possível. Hoje é dia de loucura, hoje é dia total. Entendeu? Gente de maldade. Meu chega Deus, velho. Deixa eu ver essa merda aqui, na moral. Derrubar a banda. Só que nós chegou aqui, hein, velho. É. Naquele pique. Deixa eu parar o carro aqui. Pô, mas cadê teu carro, velho? Hã? Nunca mais vi aquela I8. Acho que eu tinha levado pra revisão, acho. Você acha? Nem sabe onde tá teu carro, velho. Teu próprio carro. Eu deixei lá, tem que pegar, né? Entra aí. A casa é sua, você entra primeiro. Ah. E desde quando tem isso com você agora? É, sacomé, né? Educação, né? Licença. Na verdade, eu podia ficar ali. Fica aqui, ó. Por quê? Eu já volto. Já volta? Uhum. Mas, meu amigo, não posso subir lá nos quartos lá? Ah, você quer... fica aí. Você sobe comigo depois. Demorou então. Meu amigo, hoje a cobra vai pirar, hoje é louco, hoje é agora que filho chora, mas não vê, meu amigo. Agora, meu amigo. Agora é a hora que a lagarta vira lagartixa, que é agora que o gatinho vira leão, é agora que o cachorro vira dálmata, agora que a ratazana bebe Coca-Cola no bagulho, vai ser louco, agora fazer ficar chave no bagulho, essa é louco, meu amigo. Nossa senhora, na moral, véio. Agora, filho, os ratos viram ratazana. Nossa, mano, o pavão vira cavalo, o cavalo vira cavoeiro. Nossa, mãe, essa senhora, mano, meu Deus do céu, mano. Que noite, deixa eu sair aqui pra fora. Que noite, meus amigos, que nossa, essa piscina aqui, Dudão. Caraca,
Cara, que noite, velho. Que noite, que saudade que eu tava disso aqui, velho. Isso é louco, moleque. Nossa senhora, velho. Agora que o cavaleiro cai do cavalo, nós pega o cavalo, monta no cavalo, dá rédea no cavalo, o cavalo vira carro, vira uma Ferrari. Hoje é dia de maldade, mano. Como diz o cara, hoje é dia de maldade, mano. Isso é louco, dia de dar porrada, isso é uma porrada. Nossa, tem logo uma pingazinha aqui, velho. Mas eu não vou tomar, senão ela vai sentir coisa. Vai que ela fica meio brava, né, velho? Mas aí, vamos esperar, velho, que eu tô ansioso, velho. Tô ansioso, mano. Na moral, vai dar uma esperada aqui, vambora. Ai, que merda, velho. Que demora, mano. Caralho, eu já cansei, já sentei, já deitei, já rolei, já pulei no teto, já matei gato, já matei cachorro, tia. Não pode matar, não, que é o Ibama. Já fiz carinho na diva, já bati no cachorro do vizinho, quer dizer. Ei, valeu a pena esperar? Rapaz. Pera aí, deixa eu levantar aqui, Dudão. Não, na moral, velho. Dá uma licença aqui. Dá uma licença pra eu chegar. Faz uma voltinha aí. Meu. Nossa senhora. Eu acho que valeu a pena sim, hein, velho. Acho que valeu cada segundo. Eu tô sentindo cada segundo agora, velho. Rapaz. Nossa, mas já aqui na sala já, velho? Calma, senta aí. Caraca. Pera aí, deixa eu sentar aqui. Caraca, doidão. Valeu a pena? Porra. Pra caramba, velho. Nossa, mano. Hoje o bagulho. Rato vira ratazão mesmo. Então, você quer subir? Demorou já, velho. Já demorei demais. Já demoramos demais, já, né? Já. Vem cá. Então, vamos subir lá, velho. Caraca, moleque. Nossa senhora. Sai da minha frente, cara. Tá brincando. Nossa, meu, que visão linda que tá essa casa, né, velho? Caraca. É, o sol. Não, mentira, na real, né? Já que nós tá junto aqui, não tem porque eu falar. Não, que visão linda tá essa rabeta, velho. Rapaz. Mas o bagulho vai cantar agora. Tá pronto mesmo? Vou tirar a roupa. Tô. Agora pode vai. Tirar. Bora. Gatinha! Ô, gatinha! Hã? Ô! Bora isso! Porra essa, gatinha! Não. Que porra de tchu-tchu-tchu-tchu? Não, cara, você não viu a vergonha alheia, mano. Eu cortei pela vergonha alheia, mano. Não. Não. Tá passando uma galinha. Mano, você não fez isso. Sam, vem aqui. Sam. Faz de novo, minha. Faz o tchu-tchu. Sam, olha o que ela tá fazendo, Sam. Vai, pode. Tá, mano, Sam, olha essa vergonha ali, cuzão. Olha isso, Sam. Pelo amor. Mano, não acredito nisso. Desce. Mano, não conheço. Irmão. Ainda bem que nós vamos entrar de férias, né, Tadão? Irmão, eu não tô. Eu não sou pago pra isso, viado. Irmão. Mano, sério, eu cortei o vídeo que eu fui vergonha ali, mano. Que vergonha ali, vai, mano. Eu pensei que eu tinha. Tava falando com uma galinha.